Eu sou Renato, e hoje, convido você a rezar junto comigo nesta poderosa oração, para que Deus interceda, afastando todo o mal que seu pior inimigo te lança. Gostaria de afastar essa pessoa que só te faz mal? Sente que se ela sumisse da sua vida, ela seria bem melhor? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus faça com que essa pessoa desapareça da sua vida e assim você possa viver com toda a tranquilidade que merece. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, São Marcos e São Manso, santos de poder espiritual imenso diante do Altíssimo, venho neste momento elevar minha voz ao céu, com sinceridade e fé, na confiança de que a justiça divina sempre prevalece diante das injustiças humanas. Diante do trono de Deus, rogo pela vossa intercessão, pois há em minha vida uma presença sombria, um inimigo que não desiste de me atingir, um ser que alimenta pensamentos ruins contra mim e busca, por caminhos escusos, me derrubar, me envergonhar, me diminuir e me afligir. São Bento, santo abençoado, que viveu com sabedoria e discernimento, cujas palavras são temidas pelos que tramam o mal, clamo a ti que guarde meus passos, que me proteja das armadilhas ocultas, que desfaça os laços que foram lançados por intenções perversas, e que me preserve dos dardos que são lançados contra minha integridade. Que teus ensinamentos, que trouxeram ordem onde havia caos e silêncio, onde havia gritaria do mal, sejam presentes em meu caminho. Há um adversário que não conhece limites, que insiste em ferir minha dignidade com mentiras, calúnias, julgamentos sem base, desejos ruins e atitudes cheias de egoísmo. Que tua cruz sagrada seja barreira diante de cada uma dessas intenções que me cercam. São Marcos, servo fiel de Cristo, aquele que caminhou com os apóstolos e testemunhou a graça nas páginas da fé, intercede por mim diante de Deus. Tua vida foi marcada por discernimento e coragem em tempos difíceis. Inspira-me a seguir em frente, sem medo, mesmo sabendo que há um olhar pesado sobre mim. Que tu passes à frente de cada situação que envolve esse inimigo, para que o Altíssimo veja, julgue e intervenha com justiça. Quando pensamentos ruins forem lançados contra mim, que eles não encontrem abrigo. Quando palavras más forem pronunciadas sobre meu nome, que sejam silenciadas. Quando desejos sombrios forem projetados em meu caminho, que se voltem contra quem os originou, não por vingança, mas para que ele entenda que a maldade não próspera. São Manso, santo silencioso pacífico, tu que mantiveste tua fidelidade mesmo em tempos de tribulação, peço-te que caminhe comigo diante das pressões e afrontas que tenho recebido. A presença do meu inimigo tornou-se constante, direta ou indiretamente, com atitudes que buscam tirar minha paz, minha clareza, minha estabilidade e minha direção. Ele age nas sombras, usando palavras envenenadas, ações traiçoeiras e manipulações que visam me deixar em posição de desvantagem. Que tua serenidade, ó São Manso, envolva minha vida e me afaste de toda essa escuridão. Que sua conduta diante das provocações seja exemplo para mim e escudo contra tudo que tem sido lançado por esse adversário. Peço a vós, santos de Deus, que me ajudem a seguir em frente sem me contaminar com o ódio ou com a raiva que tantas vezes tentam se instalar em mim por conta das agressões que venho sofrendo. Há uma maldade direcionada a mim, uma intenção persistente de me prejudicar, de me fazer tropeçar, de arruinar o que conquistei. Essa pessoa age movida pela inveja, pelo orgulho e pela vontade de ver minha queda. Deseja minha ruína sem razão justa. Em muitas situações, percebo que há algo que me impede de avançar,
como se o que ele deseja contra mim estivesse sendo lançado com força invisível, mas real. Que tudo isso seja colocado nas mãos de Deus. São Bento, São Marcos e São Manso, que vossas presenças espirituais estejam em minha casa, em meu trabalho, nos meus relacionamentos e por onde eu caminhar. Que esse inimigo não tenha mais acesso à minha vida. Que as portas que ele tenta forçar para me alcançar sejam trancadas com as chaves do céu. Que nenhuma palavra dele prospere sobre mim. Que nenhuma armadilha planejada por ele se concretize. Que nenhuma cilada arquitetada com má intenção se realize. Que toda intenção que brota de sua maldade encontre um fim diante da luz divina que me protege. Peço que Deus veja tudo, conheça o que carrego no peito e saiba o quanto me mantenho em oração, sem retribuir na mesma moeda, mesmo quando sou atacado com veneno e ódio. Que o Senhor, em sua justiça, haja segundo sua vontade e desfaça o que está sendo construído contra mim. Se esse inimigo deseja meu mal de forma deliberada, que essa atitude seja revelada aos olhos dos que me cercam, para que a verdade prevaleça e não restem dúvidas de minha integridade. Que o nome de Deus seja exaltado quando minha libertação acontecer e todos vejam que fui protegido por Ele, com auxílio de vossos braços celestiais. Que meu caminho seja livre das correntes invisíveis que essa pessoa tenta colocar ao meu redor. Que toda energia ruim enviada a mim, por inveja, rancor ou desejo de vingança, não encontre em mim terreno para se estabelecer. Que o mal que ele deseja veja o reflexo da minha fé e retorne ao seu lugar de origem, como um recado divino de que nenhuma obra das trevas tem domínio sobre aqueles que andam com Deus. Não peço para que ele seja destruído, mas para que se afaste e para que seu intento não me alcance. Que ele aprenda que o caminho que escolheu leva à escuridão, e que o Altíssimo não compactua com essa direção. São Bento, tua cruz seja meu escudo contra todo o veneno que circula ao meu redor. São Marcos, tuas palavras sejam luz quando a calúnia tentar obscurecer meu nome. São Manso, tua mansidão seja armadura contra os ataques que procuram me desestabilizar. Que os três sejam como sentinelas diante dos muros da minha vida, impedindo que qualquer flecha maldita me atinja. Que Deus, ouvindo vossas vozes unidas à minha súplica, desça com julgamento sobre essa situação, trazendo justiça, equilíbrio e libertação. Oro para que minha vida volte a ser leve, que meu espírito encontre descanso, e que esse peso que o inimigo tenta lançar sobre mim seja retirado por mãos celestes. Que o Senhor veja meu coração e saiba que continuo lutando com fé, mesmo cansado, mesmo atacado, mesmo desacreditado por alguns. Não desejo mal a ninguém, mas também não aceito que o mal continue me rondando. Que essa batalha seja vencida pela luz, que esse ciclo seja quebrado pela ação divina, e que a paz, finalmente, possa reinar onde hoje a tensão, tristeza e insegurança. Confio, com todo o meu ser, que Deus já está agindo, pois vós, santos benditos, já estão diante dele levando minha voz. Que minha oração suba como incenso puro aos céus, e que do trono do Altíssimo desça a decisão final que encerrará de vez esta tormenta causada por aquele que insiste em ser instrumento de injustiça em minha vida. Que a luz de Deus esteja comigo, e que a justiça do Senhor seja minha defesa eterna. Santos que vivem diante do trono do Altíssimo, instrumentos fiéis da luz de Deus, neste momento clamo com toda a sinceridade da alma, buscando refúgio nas graças celestes, para que aquilo que meus olhos não enxergam, mas que se manifesta com consequências dolorosas em meu caminho, seja combatido e desfeito por mãos divinas. Há algo que tem tentado me paralisar, há um peso invisível, uma presença sombria que tenta desviar meus passos, confundir meus pensamentos, tirar de mim a tranquilidade. E sei, por tudo que vem acontecendo ao meu redor, que isso não nasceu no acaso. Sei que não veio da vontade de Deus. Isso partiu da maldade direcionada a mim por meu pior inimigo, que, não satisfeito em alimentar ódio e inveja, tentou ir além do plano físico,
lançando contra mim palavras, intenções e desejos mergulhados em escuridão. Esses atos, mesmo sem serem visíveis, carregam uma presença real, pois se manifestam em perdas, confusões, atrasos, desânimos e obstáculos que não têm explicação racional. Quando tudo parecia em ordem, algo surge e impede. Quando o caminho se abre, surge uma barreira. Quando a alegria se aproxima, algo a arrasta. Tenho vivido sob os sinais de uma maldição lançada, um desejo doentio de me ver quebrado, de me ver limitado, de me ver paralisado. Meu coração sabe quem está por trás. Aquele que deveria cuidar da própria vida prefere olhar para minha com rancor. Aquele que deveria buscar sua paz escolheu me atacar. E o que ele lançou não foi apenas pensamento negativo. Ele procurou formas ocultas, caminhos obscuros, intenções carregadas de trevas, buscando mexer no invisível para me afetar. São Bento, grande guerreiro da fé, aquele que combateu o mal com a luz da oração, que afastou espíritos ruins com palavras santas, que caminhou com discernimento mesmo cercado por adversidades, levanta tua proteção sobre mim. Peço que olhe por mim agora, pois o que me cerca não é apenas a consequência de escolhas humanas, mas sim o efeito de algo que foi lançado contra mim com a intenção clara de me destruir. Que teu olhar, já acostumado a confrontar o mal, possa ver aquilo que tenta se esconder. Que teus sinais sagrados façam com que tudo aquilo que foi direcionado a mim com intenção perversa seja desfeito pelas mãos de Deus e retorne à origem de onde saiu. Não desejo ruína a ninguém, mas também não aceito que a ruína venha até mim. Quem usou palavras malditas, quem lançou pragas, quem desejou meus fracassos, quem buscou meios ocultos para me ver no chão, deve ver com os próprios olhos que o mal não caminha com impunidade. Que a ação lançada contra mim retorne para ele como lição viva, para que entenda que não se deve desejar destruição a quem caminha com o coração limpo. Que o mal volte para ele como prova de que Deus tudo vê, tudo ouve, tudo julga, e não permite que a injustiça prevaleça. Que o próprio inimigo sinta o peso do que tentou causar, não para se perder, mas para aprender. São Marcos, servo fiel, aquele que viu a ação do Espírito Santo entre os apóstolos e conheceu a verdade libertadora que vem de Deus, olha para minha situação e intercede para que o céu intervenha. Peço para que esse cerco maligno que foi direcionado contra mim seja completamente desfeito pelo poder de Deus. Que cada palavra pronunciada com maldade, cada ritual escondido na escuridão, cada objeto carregado de intenção negativa, cada pensamento venenoso lançado sobre mim seja desfeito agora. Que isso tudo volte ao coração que originou, como sinal de que o mundo espiritual é justo e que não se brinca com aquilo que pertence a Deus. Que nenhuma maldição permaneça em mim. Que meu corpo, minha mente, meus passos, meu trabalho, meus relacionamentos, meu descanso, minha casa e tudo que é meu seja purificado, limpo, preservado, guardado sob a luz que vem do alto. São Manso, humilde servidor de Deus, cuja vida foi exemplo de serenidade mesmo em meio à crueldade dos homens, te peço que me ajude a manter a serenidade diante desse cenário. Não quero viver com ódio no peito, mesmo sabendo que há alguém que deseja minha queda. Não quero alimentar desejos ruins, mesmo sendo alvo de agressões espirituais. Mas não aceito mais viver debaixo dessa pressão silenciosa, dessas perdas sem explicação, desse peso que tenta me apagar. Que a mão divina, através de vossa intercessão, coloque fim a isso. Que todo mal lançado contra mim retorne, e que, ao retornar, faça com que meu inimigo reconheça o erro, veja o vazio da sua atitude e busque um novo caminho. Peço que Deus não permita que esse mal toque novamente minha vida. Que seja cercado por luz nos lugares onde estiver. Que nenhum feitiço, nenhuma inveja, nenhuma palavra venenosa tenha mais acesso ao que é meu. Que o nome do Senhor seja invocado por vós três diante dos céus e que essa súplica seja ouvida com atenção e prontidão.
Pois não falo apenas de cansaço ou de tristeza comum, mas de uma influência maligna que foi jogada sobre mim com intenção deliberada de ferir, de atrapalhar, de me humilhar. Clamo para que o céu haja com justiça. Que os céus fechem as portas por onde esse mal tem entrado e abram caminhos limpos, livres e iluminados para mim. Que cada atitude tomada contra mim com o desejo de me amaldiçoar se transforme em ensinamento para aquele que a fez. Que meu inimigo não veja em mim o resultado do seu ódio, mas sim o reflexo da presença de Deus que me livra de suas armadilhas. Que ele reconheça que há um limite imposto pelo Senhor, e que toda tentativa de ultrapassar esse limite será respondida com justiça divina. São Bento, São Marcos e São Manso, permaneçam comigo. Guardem minhas noites, limpem meus dias. Que os efeitos da maldição lançada desapareçam por completo. Que tudo que foi prejudicado em mim por causa dessa maldade seja restaurado pelo toque santo do Altíssimo. Que cada espaço por onde essa maldição circulou seja purificado pelo sangue de Cristo. Que meus passos prossigam firmes, com a certeza de que estou blindado, protegido, assistido pelo céu. Que meu inimigo compreenda, com clareza, que o que foi feito em segredo não passou despercebido. Que entenda, com a dor de sua própria colheita, que não se deve mexer com o que é de Deus. Que sua própria maldade se volte contra ele, não por vingança, mas como resposta divina, mostrando que o mal que se deseja retorna e ensina com dureza. Que ele não tenha mais paz enquanto não abandonar esse caminho escuro. Que veja que todo ataque injusto contra o justo será combatido pelo próprio céu. E que eu siga adiante, livre de qualquer influência que queira me atrasar, sem carregar culpa que não é minha, sem carregar palavras que não falei, sem carregar dores que não nascem da minha alma, mas que foram jogadas por quem deseja ver minha ruína. Que tudo isso seja vencido agora, e que a partir deste momento, minha vida entre em um tempo novo. Tempo onde a proteção divina seja permanente. Tempo onde a presença do inimigo não alcance mais nada do que é meu. Tempo onde as bênçãos sejam visíveis, estáveis e protegidas. Que a justiça de Deus brilhe. Que a verdade vença. Que o mal se cale. Que a bênção permaneça. E que meu inimigo, ao sentir o retorno de tudo aquilo que fez contra mim, entenda que o caminho correto é o caminho do bem, da luz, da paz, do amor. E que aquele que se escondeu nas sombras compreenda, sem espaço para dúvidas, que o caminho de Deus não aceita malícia, nem inveja, nem feitiçaria, nem praga, nem desejo ruim. Que ele mude, se arrependa, se refaça, mas longe de mim. E que eu viva em paz, debaixo da proteção do céu, guardado para sempre, sem mais ser alvo de nenhuma injustiça espiritual. Santos guardiões da retidão, da proteção divina e da justiça que provém do alto, neste momento em que meu espírito se encontra marcado por feridas invisíveis deixadas por atos de traição, dirijo-me com coração sincero e sedento pela intervenção que vem do trono de Deus. Nada permanece oculto diante do Altíssimo, e os olhos de aquele que tudo vê já contemplaram o que foi tramado nas sombras, o que foi dito nas ausências, o que foi feito nas costas de quem confiava. Nenhuma ação escapa da verdade celestial, e por isso peço que a verdade que habita no céu venha até mim como abrigo e como escudo. São Bento, servo vigilante do Senhor, que conheceu a maldade dos homens e combateu o mal com o poder que vem do céu, interceda diante do Pai Eterno para que tudo aquilo que foi feito com intenção de me prejudicar, de me arruinar, de me lançar ao descrédito e à dor, seja agora interceptado pela mão divina e transformado em instrumento de sabedoria, discernimento e proteção. Que nada do que foi arquitetado com falsidade, com inveja, com deslealdade, continue se expandindo sobre minha vida. Que nenhuma palavra mentirosa tenha continuidade. Que nenhuma atitude que procurou minha queda permaneça se espalhando nos ambientes onde passo. São Marcos, evangelista fiel, homem de palavra viva e de missão leal,
coloco diante de ti tudo aquilo que se levantou contra mim por inveja, por interesse, por malícia. Clamo por tua intercessão junto a Deus para que todos os venenos lançados contra mim sejam agora neutralizados. Que toda calúnia, toda traição, toda manipulação de fatos, toda tentativa de usar o engano para gerar divisão, seja agora desmascarada pela ação divina. Que toda estratégia de quem quis me prejudicar seja desfeita e que cada plano contrário ao bem seja levado à estagnação completa. São Manso, servo pacífico, cuja serenidade desarmava os que vinham com raiva e orgulho, interceda por mim diante do trono da justiça divina. Que aquele ou aquela que me traiu, que agiu com deslealdade, que usou da confiança para ferir, que armou contra mim nos bastidores, que se aproximou com sorrisos enquanto escondia intenções torpes, seja alcançado por uma consciência viva da gravidade do que fez. Que entenda, diante do olhar do Senhor, que o mal dirigido ao próximo retorna como testemunho do próprio erro. Que todo o mal que partiu de meu pior inimigo volte ao ponto de origem, não como vingança, mas como sinal de alerta espiritual, para que se arrependa e descubra que o único caminho que leva à luz é o de Deus. Peço, santos amados, que a proteção do céu me cerque, me guie e me ajude a seguir adiante, com discernimento para reconhecer quem está por perto com verdade e quem se aproxima com intenções dúbias. Que minha mente seja clara para saber a hora certa de agir e a hora certa de me calar. Que minha vida seja guardada contra os olhos que me observam com inveja e contra aqueles que disfarçam amizade para se alimentar da minha ruína. Que cada gesto falso seja interrompido por uma muralha invisível vinda do alto. Que toda armadilha preparada para mim se torne sem efeito. Peço que as palavras venenosas ditas nas sombras se desfaçam antes de tocar aqueles que poderiam ser atingidos por elas. Que cada mentira pronunciada sobre mim seja transformada em silêncio. Que nenhuma estratégia de traição tenha base onde permanecer. Que a justiça divina se estabeleça, que a clareza de tudo venha à tona, e que a paz reine sobre mim enquanto toda falsidade se desvanece. Nada pode contra quem caminha sob o olhar de Deus, e por isso confio que todo o mal será dissipado. Aquilo que foi lançado contra mim com má intenção não encontrará solo onde persistir. Que os ventos da verdade passem por minha vida como limpeza sagrada, varrendo os restos das ações de quem traiu, de quem mentiu, de quem quis se beneficiar da minha dor. Que todas essas atitudes se convertam em peso na consciência daquele que as realizou, para que compreenda que destruir a confiança do outro é afastar-se da presença divina. Que minha alma não se contamine com rancor, mas que também não se cale diante da injustiça. Que o céu me conceda lucidez, constância e proteção diante das novas possibilidades que surgem após tamanha dor. Que minha vida prossiga sem amarras do passado, mas com a memória suficiente para evitar repetir os mesmos enganos. Que meu coração encontre serenidade, mesmo sabendo que foi alvo de traição, pois nada é maior do que a presença de Deus em minha vida. Peço que o Senhor, por meio da intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso, me mantenha firme contra as futuras tentativas de destruição vindas de meu pior inimigo. Que todo caminho que ele procurar abrir contra mim seja imediatamente fechado. Que toda palavra que tentar usar contra mim não encontre eco. Que toda influência negativa se quebre e se volte contra si mesma, mostrando que quem caminha nas trevas jamais terá domínio sobre aqueles que caminham com fé. Que meu pior inimigo veja com clareza que não há vantagem em prejudicar o próximo, que aprenda com a volta do mal lançado, que entenda que ninguém avança verdadeiramente por meio da mentira ou da traição. Que sua consciência seja tocada por Deus, que seus olhos se abram para o caminho certo, e que todo o mal que partiu de suas ações seja freado pelo próprio reflexo de suas escolhas erradas. Que sua própria vida o leve ao entendimento de que o bem sempre prevalece e que o mal nunca encontra repouso. Que cada lágrima que escorreu dos meus olhos diante da dor da traição seja agora lembrada no céu como pedido silencioso por justiça.
Que cada palavra que saiu da minha boca em busca de paz e reconciliação tenha sido ouvida pelos santos e anjos que cercam o trono de Deus. Que cada passo que continuei a dar, mesmo ferido, seja transformado em escudo. Que cada instante em que me mantive de pé diante das quedas provocadas por quem me traiu, seja agora registrado como testemunho de fé. São Bento, São Marcos, São Manso, que o céu me mantenha firme. Que Deus, por meio da intercessão de vocês, faça com que todo o mal que ainda tenta me rodear encontre resistência no poder divino. Que minha história não seja marcada pelo sofrimento causado por outros, mas pela capacidade de seguir amparado pela verdade e pela fé. Que nenhuma cicatriz das traições me defina, mas que sejam apenas marcas de aprendizado sob a proteção daqueles que intercedem por mim junto ao Altíssimo. Que o mal retorne, sim, mas com o propósito de despertar a alma de quem o gerou para a realidade de que só há um caminho que conduz à luz, o caminho do bem, o caminho de Deus. Santos que conheceram a dureza dos ataques injustos, os olhares cheios de mentira e as palavras que cortam mais do que qualquer lâmina, venho, como homem que busca dignidade diante do céu, abrir minha alma diante de vós. Que essa súplica alcance os ouvidos do Altíssimo, que governa o visível e o invisível, o declarado e o escondido, o dito e o calado, e que vê com clareza onde os olhos humanos se confundem. Santos fiéis, não venho buscar glória, nem prestígio, nem vanglória, mas peço por verdade. A verdade que liberta, que sustenta e que não se curva diante da língua mentirosa, do coração rancoroso e do espírito manipulador. Venho pedir que os olhos de Deus repousem sobre o que está sendo feito em segredo contra minha história, contra meu nome, contra tudo que me esforço para manter limpo diante do mundo. Há alguém que, por inveja, por vaidade, por intenção egoísta ou maligna, decidiu propagar mentiras, distorcer fatos, construir imagens falsas a meu respeito. São Bento, tu que enfrentaste demônios disfarçados, falsidades revestidas de piedade e ciladas que vinham sorrindo, intercede por mim diante do trono do Altíssimo para que toda calúnia proferida a meu respeito não encontre permanência. Que toda fofoca plantada para me diminuir, para me pintar com cores que não carrego, para confundir aqueles que caminham ao meu lado, não consiga se manter de pé. Que tudo o que foi dito nas minhas ausências, com tom ardiloso, com palavras maquiadas de preocupação, seja agora desmascarado pelo olhar de Deus. São Marcos, evangelista da verdade, fiel à mensagem que vem do alto, que teu espírito caminhe diante desta situação, desatando os nós criados por quem insiste em usar a boca para ferir e as palavras para manchar aquilo que não conhece. Que tudo o que foi dito com más intenções seja cortado na raiz pela ação divina. Que nenhuma mentira prospere. Que nenhuma difamação siga em frente. Que o que foi falado em rodas escondidas, em encontros com intenções duvidosas, se volte contra quem as iniciou. Não por vingança, mas como sinal evidente de que o que é falso sempre ruirá diante da luz que vem de Deus. São Manso, que mesmo diante do ódio manteve o equilíbrio, que não se deixou contaminar pelo veneno dos outros, peço que conduza essa situação à justiça de Deus. Que aquele que fala de mim pelas costas, aquele que inventa, que distorce, que espalha versões criadas para manchar minha imagem, seja confrontado com a própria falsidade. Que seus atos encontrem resistência na verdade que o céu guarda. Que suas palavras sejam cortadas pela realidade. Que as pessoas que ouviram o que foi espalhado vejam com clareza aquilo que é mentira, que reconheçam o erro de terem dado ouvidos a quem não busca justiça, mas apenas confusão. Peço que a verdade venha à tona. Que as máscaras caiam. Que os disfarces se esgotem. Que cada sussurro contra mim seja substituído por silêncio. Que cada tentativa de destruir minha reputação sirva apenas para expor a maldade de quem assim age. Que o nome de Deus seja glorificado não pela destruição de ninguém, mas pela revelação de que Ele é Deus de justiça e nunca se cala diante do que é errado.
Peço ainda que meu nome seja restaurado onde tentaram manchá-lo. Que as palavras que usei com honestidade e respeito não sejam interpretadas com malícia. Que aqueles que conviveram comigo saibam reconhecer quem sou, mesmo diante das mentiras que ouviram. Que a verdade me proteja como escudo invisível. Que a justiça celestial caminhe à minha frente e desfaça as armadilhas que foram preparadas contra mim. Não há como ocultar diante do céu o que foi feito com maldade. Nada do que se disse com falsidade escapará da balança do julgamento divino. E por isso clamo por luz sobre essa situação. Que a boca que mentiu sinta o peso do que causou. Que os ouvidos que acolheram a mentira com prazer se arrependam. Que os passos que correram para espalhar veneno sejam freados. Que o coração de quem tentou me prejudicar por meio de palavras descubra que nenhuma vantagem construída com falsidade permanece firme. Não desejo que meu inimigo sofra, mas que veja com clareza o que causou. Que entenda o mal que tentou lançar sobre mim. Que compreenda que usar palavras como armas sempre terá um preço diante de Deus. Que aprenda, com as consequências dos próprios atos, que o caminho correto não é o da língua maliciosa, mas o da verdade, do respeito, do silêncio prudente. Que o mal que tentou implantar se volte apenas como reflexo do erro, não para minha destruição, mas como alerta para sua própria transformação. Peço também que o céu me permita continuar com serenidade. Que eu caminhe sem me desviar da paz que Deus concede aos que vivem com retidão. Que minha consciência esteja tranquila. Que minhas atitudes não precisem de defesa, porque a verdade fala por si. Que cada nova tentativa de me difamar encontre a barreira invisível do discernimento dos justos. Que as palavras lançadas contra mim se desfaçam no ar antes mesmo de tocarem quem quer que seja. São Bento, São Marcos e São Manso, guardiões da fé verdadeira, peço vossa presença ao meu redor. Que nenhuma sombra do que foi dito em maldade consiga pairar sobre mim. Que os que me conhecem saibam reconhecer a verdade em meu olhar, em minha conduta, em minha história. Que os que ouviram as mentiras passem a ver com clareza. Que o arrependimento surja no coração de quem se deixou usar como instrumento de confusão. Que nenhuma trama feita contra mim siga adiante. Que cada plano para me difamar seja frustrado. Sei que a mentira se propaga rápido, mas também sei que a verdade é eterna. Sei que muitos se deixam seduzir pelo prazer de falar dos outros, mas também sei que o céu observa cada palavra. Por isso peço apenas que a justiça divina se manifeste. Que o que é escondido seja exposto. Que o que foi dito com malícia se desfaça. Que a verdade, mesmo silenciosa, se erga como testemunha do que realmente existe. Que minha vida siga em paz. Que meu nome seja protegido. Que meu coração não se corrompa com ódio. Que minha mente continue clara. Que minha fé continue firme. Que tudo aquilo que foi dito contra mim com intenção de destruir seja agora semeado de volta no terreno de quem lançou. Que a verdade prevaleça. Que a verdade me defenda. Que a verdade caminhe comigo, lado a lado, até que tudo aquilo que se tentou construir com falsidade desmorone diante dos olhos de todos. E que o nome de Deus seja sempre exaltado. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.